E aí, gente, boa tarde. Eu vou estar ensinando aí hoje aí como você trocar o som do seu Crossfire, entendeu? Aquelas musiquinhas velha chata, então vamos lá. Primeira coisa, vocês têm que tem que pegar 4 músicas aí do seu gosto aí, que você gosta e renomear 4 músicas. Você vai renomear elas assim, ó, desta forma que eu fiz aqui, ó. Deixei os nomes certinho para você aqui ver, ó. BMG, track, lop 1 aqui, tal, você vem aqui, copiar, renomear ali na outra, ali ó, renomear, primeira música, colar, segunda, tem que ser na sequência os nomes, tá? Certinho aqui, nomear, colar lá, as minhas aqui é do Guns N' Roses, Bon Jovi, reação em cadeia, né? Aí, aqui ó, reação em cadeia. Aí você vai colocar esses 4 nomes nessas músicas. Aqui a última, a 4. Copiar, aqui, aperta ali, renomear, aí colar. Esse aqui é do J Quest, muito bonito mesmo. Tá, pronto. Renomeou com esses nomes aqui. BMG Track 1, BMG Track 2, BMG Track 3, BMG Track 4. Pronto, tá minhas músicas aqui selecionadas, ó. Aí o que vocês vão fazer? Vocês vão apertar com o botão direito em cima do seu Crossfire, vai aqui em propriedades, abrir o local de arquivo. Aí vocês vão vir aqui, ó, em res, vem aqui BMG, tá vendo? Os 4 nomes das músicas, ó. O que vocês vão fazer? Vocês podem aqui vocês pegam esses 4 nomes, coloca dentro da pasta aqui, entendeu? Faz aqui, ó, fazer isso para os 3 conflitos, tal, mover e substituir, continuar, transferiu, tal. Vamos agora lá abrir o Crossfire para você ver. Pode ficar sossegado, não dá nada. É só para tirar aquelas músicas chatas do Crossfire. Vai dar um laguinho aqui por causa do cantada, gente, mas não esquenta não. Tá? Aí, lembrando que essa videoaula aqui é só para dar ensinando, não vai dar erro, não vai dar reporte, pode ficar sossegado. Eu sou do clã Sou Mais Brasil, quem quiser conhecer o clã vai lá, The Ampli, será bem-vindo, né? E vamos esperar aí, por causa do Camtasia aqui, ó, tá? Vai dar um leguinho meio brabo aí, mas paciência. Só para mostrar para vocês como que fica daí no caso o som. Não vou ser aquilo que não. Essa não é mais uma carta de amor. Ser aquilo que não quero ouvir. Viu aí, né, gente? É simples, não tem erro, entendeu? Pode fazer sossegado, escolhe as músicas do seu gosto aí. Valeu! Era só para dar uma forcinha mesmo, tudo